Olá a todos vocês, conteúdo que será exposto. O que eu vou estar colocando é algumas informações que eu obtive do Conselho de Niceia e eu queria colocar para vocês algumas informações que as pessoas têm alguns pontos de vista aí diferentes e divergentes e cada um pode tirar suas devidas conclusões, ok? Bom, a maioria dos escritores cristãos da atualidade suprimiu a verdade sobre o desenvolvimento do cristianismo e ocultaram os esforços de Constantino para conter o caráter vergonhoso dos presbíteros, que agora são chamados pais da igreja. Está aqui as bibliografias, tá? Que depois os senhores podem consultá-las. Eles foram enlouquecidos, disse ele, Constantino. Está aqui a bibliografia. Vamos para a parte de baixo aqui. Depois você volta o vídeo aí e vê as bibliografias que foram utilizadas, tá? Registros antigos revelam a verdadeira natureza dos presbíteros, que antigamente chamava-se presbítero, Alexandria, vários, né? Depois foram chamados de pais da igreja. E a pouca consideração em que foram realizados os concílios foi sutilmente reprimida por modernos historiadores da igreja. Vamos subir. Na realidade, eles foram os companheiros mais rústicos, ensinando estranhos paradoxos. Eles declararam abertamente que ninguém estava apto a ouvir seus discursos, pois eram ignorantes. Eles nunca apareciam nos círculos dos mais sábios, mas se infiltravam entre os ignorantes em cultos, divulgando nas praças, feiras e mercados. Grupos de presbíteros tinham criado muitos deuses e muitos senhores, conforme 1 Coríntios 8:5. E numerosas seitas religiosas existiam, cada um com diferentes doutrinas, segundo Gálatas 1:6, se bem isso escrito lá, registrado. Grupos de presbíteros entraram em confronto sobre os atributos de seus vários deuses e criaram vários altares para competir com outros grupos. O que dá a entender? Que esses presbíteros que estão em outras localidades ainda não difundiam apenas uma única religião. É esse o conteúdo que dá a entender, que eles dividiam várias religiões. E aí cada um tinha o seu devido conceito. Está isso no quarto século. Do ponto de vista de Constantino, havia várias facções, ou seitas, né, como alguns queiram chamar. E ele começou a desenvolver uma religião abrangente durante um período de confusão. Em uma época de ignorância crassa, em 9/10 dos povos da Europa eram analfabetos. Isso foi apenas um dos problemas de Constantino, com o problema cultural da nação toda. Simplesmente não havia nenhuma religião cristã no tempo de Constantino. E a igreja reconhece que o conto de sua conversão e batismo é inteiramente lendário. Então alguns acham que é totalmente uma lenda. Está aí as bibliografias que eu estou colocando. Constantino nunca adquiriu um conhecimento teológico sólido e dependia fortemente de seus assessores em questões religiosas. Ele não tinha um conhecimento teológico e dependia apenas seus assessores. De acordo com Eusébio, que é o pai da igreja de 260, Constantino observou que entre os presbíteros havia facções, brigas, e era necessário estabelecer um estado mais religioso. Mas ele não conseguia trazer um acordo entre as facções. Seus conselheiros avisaram que as religiões dos presbíteros tinham que ser destituídas com fundamentos e que precisava estabelecer uma de forma oficial. Constantino, então, viu nesse sistema confuso de dogmas, fragmentado, a oportunidade de criar uma nova religião e que se ligasse ao Estado, neutro em termos de conceito, e para protegê-lo por lei.
Quando conquistou o Oriente em 324, enviou seu conselheiro religioso espanhol, Osíos de Córdoba, a Alexandria, com cartas para vários bispos, exortando-os a fazer as pazes entre si. Então a briga era enorme. A missão falhou e Constantino, provavelmente por sugestão de Ossos, em seguida emitiu um decreto ordenando a todos os presbíteros e seus subordinados que viessem à cidade de Niceia, na província romana da Bitínia, na Ásia Menor. Hoje parece que é a atual Turquia, uma coisa assim. Eles foram instruídos a trazer com eles os testemunhos que discursavam para a multidão em códice, para a proteção durante a longa viagem, e entregá-los a Constantino no momento da chegada em Niceia. Seus escritos totalizaram ao todo 2.231 pergaminhos e contos lendários de deuses salvadores, bem como um relatório das doutrinas discursadas por eles. Então Constantino queria tudo quanto era informação para saber que briga que era, né? E tinha até a questão da diário, que alguns pais da igreja colocaram isso, depois vou ver se eu consigo trazer um pouquinho do debate que houve do presbítero Ário também, que era em Alexandria. Só que existiam vários, né? Primeiro conselho de Niceia, os registros desaparecidos. Vamos lá. Assim, o primeiro encontro na história eclesiástica foi convocado e hoje é conhecido como Conselho de Niceia. Foi um evento bizarro que forneceu muitos detalhes sobre o pensamento clerical desde o início e apresentava uma imagem clara do clima intelectual vigente na época. Foi nessa reunião que o cristianismo nasceu. E as decisões tomadas no momento é que são difíceis de calcular. Cerca de 4 anos antes de presidir o conselho, Constantino havia sido iniciado na Ordem Religiosa do Sol Invictus, um dos 2 cultos de prosperidade que consideravam o Sol como o único Deus Supremo, na época de Constantino, e o outro foi o Mitraísmo. Por causa de sua adoração ao Sol, ele instruiu Eusébio a convocar a primeira das 3 sessões no solstício de verão, em 21 de junho de 325, onde o dia parece se prolongava, né? Ainda mais no verão. Está aqui a bibliografia da informação que foi obtida. De acordo com os registros, Eusébio ocupou a primeira cadeira à direita do imperador e proferiu o discurso inaugural em nome do imperador. Não houve presbíteros britânicos no conselho, mas muitos delegados gregos e também 70 bispos do Oriente. Outros representaram a África, outros a Ásia e pequenos números vieram de outras áreas. Foi nessa assembleia, com tantas ramificações representadas, que um total de 318 bispos, sacerdotes, diáconos, subdiáconos e exorcistas se reuniram para debater e decidir sobre um sistema de crença unificado, que englobava apenas um Deus, ou seja, geral para toda a nação. Por esta altura, uma enorme variedade de textos discutíveis, tá, e a bibliografia, circulava entre os presbíteros e eles apoiavam uma grande variedade de deuses e deusas, orientais e ocidentais, como Júpiter, Baal, Thor, Apolo, Ares, Taurus, Minerva, Mitra, Teós, Ate, Indra, Hermes, Tamuz, Iau, Saturno, Máximo e etc. Uma porrada de deuses aí. Eles estavam tentando escolher qual seria o melhor. A intenção de Constantino em Niceia foi a criação de um deus totalmente novo para o seu império, que uniria todas as religiões sob uma divindade. Os presbíteros foram convidados para debater e decidir quem seria o novo deus. Os delegados discutiram entre si, expressando motivos pessoais para a inclusão de determinados escritos que promovessem os traços mais delicados de sua própria divindade especial. Então, cada um escolheu o seu. Ao longo da reunião, alguns uivavam e o debate se tornava mais acalorado. E os nomes dos 53 deuses foram apresentados para a discussão. Vamos subir aqui. Constantino era o espírito dominante em Niceia. E ele finalmente decidiu por um novo deus para eles. Ele determinou que o nome do grande deus druida, Esus, deveria ser juntado com o deus oriental Krishna. Krishna, que em sânscrito é Cristo. E assim, Esus Krishna seria o nome oficial do novo deus romano. A votação foi realizada e ambas as divindades se tornaram um deus.
um novo Deus foi proclamado e oficialmente ratificado por Constantino. Vamos falar um pouquinho dos evangelhos. Constantino, então, instruiu Eusébio de organizar a compilação de um conjunto uniforme dos novos escritos, desenvolvidos a partir dos aspectos primários dos textos religiosos submetidos ao concílio. Então, foi decidido no concílio, deveria padronizar. Suas instruções eram: examinai-vos estes livros, e tudo que for bom neles, que mantenham, mas tudo que for mal, seja rejeitado. O que é bom em um livro, unir-vos com os outros que sejam também. Né? Então, unificar, tal do Novo Testamento. Né? E será a doutrina do meu povo, que eu recomendo a todas as nações. E assim não haverá mais guerra por outras religiões. Torna-o surpreendente, disse Constantino. E os livros foram escritos em conformidade. Aquilo que ele solicitou, né? Isso aí está na Vida de Constantino, volume 4, página 36 ao 39, tá bom? Constantino acreditava que a coleção de mitos uniria as outras religiões sob uma história representativa. Eusébio, que é o pai da igreja, então solicitou aos escribas produzindo 50 cópias, escritas em pergaminhos de forma legível e de uma forma portátil que pudesse se locomover com aquele material. E os escribas realizaram sua arte, também está na Bíblia de Constantino, volume 4, página 36. E eles eram os novos testemunhos. E estas são a primeira menção, em 381, do Novo Testamento no registro histórico. Aí surgiu praticamente o Novo Testamento, vamos dizer assim, fechado, né, os livros, né? Não o cano, porque o cano foi em 363, mas já estava ali já o processo. Com as suas instruções cumpridas, Constantino então decretou aos presbíteros que os manuscritos mais antigos, não oficializados por ele, fossem queimados. E declarou que se encontrasse com qualquer homem algum manuscrito antigo, que seria cortado os seus ombros, ou seja, decapitado, tá? Isso se vê que os escritos dos presbíteros anteriores ao concílio de Nicéia não existem mais, com exceção de alguns fragmentos que sobreviveram. Alguns registros sobreviveram e eles forneceram implicações alarmantes, alguns que sobreviveram, para os documentos antigos da igreja. Dizem que o concílio de Nicéia terminou em meados de novembro de 326, enquanto outros alegam que a luta para estabelecer um Deus era tão forte que se estendeu para 4 anos e 7 meses, desde o seu início em julho de 325. Vamos continuar. Registros históricos revelam que houve um alto interesse em criar o cristianismo. Algumas bibliografias trazem isso, né? No entanto, não foi chamado cristianismo até o século XV. Ao longo dos séculos seguintes, novos testemunhos de Constantino foram interpolados e adicionados em outros escritos. Por exemplo, em 397, João Crisóstomo, conhecido como Boca de Ouro, reestruturou os escritos de Apolônio de Tiana, um sábio do primeiro século, e o inseriu como parte do Novo Testamento. O nome latinizado de Apolônio é Paulus. E hoje a igreja chama os escritos das epístolas de Apolônio de as epístolas de Paulo. Apolônio teve um companheiro de nome Damis, um escriba assírio, que é o Demas do Novo Testamento, 2 Timóteo 4:10, está aqui a bibliografia, página. Bom, senhores, está esse vídeo, eu prometi que traria um conteúdo sobre a carta, sobre o que aconteceu no Concílio de Nicéia. O conteúdo aqui, cada um julgue as informações, está aqui para cada um também pesquisar se o conteúdo aqui exposto confere ou não, ou se outras pessoas têm outros argumentos, né, outros fundamentos, que possa ser contra esse conteúdo. Então, está aqui para os senhores pensarem. Então, vocês podem ver que eu estou fazendo vídeos para os senhores pensarem. Então, peguem os fundamentos aqui utilizados e vejam se há realmente a veracidade disso. Mas é, professor, há veracidade ou não? Muito obrigado. Até a próxima. Tchau, tchau.